would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, vídeo de compras mensais, como vocês viram no título, né, gente? Vamos lá, fazer as nossas compras do mês, tem que repor quase tudo lá em casa mesmo. E assim, gente, tô até com medo dos preços, porque a gente veio aqui algumas vezes fazer feira e tal, e a gente viu que até o bruto teve um aumento significativo, né? Deus nos ajude que tenha bastante promoção e que a gente consiga fazer uma compra com um valor, assim, legal, né? Mas enfim, vou gravar o que der aqui pra vocês no supermercado, igual eu sempre faço, mostrando todos os valores, mas em casa eu mostro nossa compra do mês, tá bom? Então é isso, já vai deixando joia se você gosta de vídeo de compras mensais, tá? E ao decorrer do vídeo, vai deixando aqui o teu comentário também. Agora simbora, tá eu e o senhor marido. E aí, simbora fazer a nossa compra mensal. Começar pelo nosso suco de sempre, o Clyde, gente, tá 1,48, vou levar alguns sabores aqui, ó. Vou pegar aqui, gente, o amaciante, vou levar o amaciante de sempre, ó, que é o de R$12,90 Baby Soft, tá? O preço dele tá valendo mais a pena. Eu até ia levar o UAU pra experimentar, mas esse aqui, gente, é 1,5 litro a R$12,90, então assim, ele vai dar pra 2 meses tranquilamente e o preço tá bem em conta. E ele é muito cheiroso, gente, eu gosto bastante dele. Então, de amaciante, vamos de UAU de novo, quer dizer, Baby Soft. Vou pegar saco de lixo também. Eu gosto de levar o de 100 litros. Esse aqui, ó. 100 litros, R$6,59. Vou levar um pacote também. Vou pegar sabão em pó, gente. Vou levar o IP, ó. Que o preço dele tá muito bom. Olha só, R$18,90. No atacado, R$17,90. E pra quem tem o acesso aqui ao Marte Minas, né? Que você cadastra o seu CPF, sai a R$14,98. Mais em conta ainda, então eu vou levar. Mas pra vocês que gostam de saber o preço, ó. O Tixan IP tá saindo a R$17,98. O Brilhante, gente, tá saindo a R$20,90. E tem o Omo Lavagem Perfeita, que tá saindo a R$23,90. Mas hoje vamos de IP, tá bom? Vou levar um desse aqui. Vou aqui pegar também, gente, esponja de aço, tá? R$1,69 na oferta. Vou levar um pacotinho também. E já vou pegar aqui bucha, dessa que não risca. Todo mês eu compro, gente, ó. Essa aqui custa R$5,90. Aí eu vou levar um pacote também. Vou pegar aqui, gente, água sanitária. Tem essa aqui de R$6,69. Olha só, a gente tem essa aqui, que são... Cadê? 5 litros... por R$8,99. Mas é muita coisa, né? 5 litros. 5 litros. E aquela lá, R$5,00 de 2 litros. Vale bem mais a pena? Sai quase a mesma coisa, né? Eu vou pegar a gente da pequena mesmo, ó. R$4,99 de 2 litros. Porque aquela lá é muito, muito grande. Prefiro levar uma menor assim. Levar uma. Detergente, gente, tá R$2,39 o IP.
O Limpol tá na oferta, gente, ó. R$1,98. Vai ser o Limpol mesmo. A gente tá gostando do verde, né, Ben? Eu vou levar 3, gente. Não, 4. 4 do verde, ó. Vão ser 4 esse mês. Gente, o corredor lá tava bem cheio, mas pegamos aqui desodorante, shampoo, lenço umedecido, absorvente, tá? Peguei o mesmo shampoo de sempre, que é esse aqui, gente, ó. Muito, muito bom. Tava R$10,90, tá? Já aumentou, viu, gente? Quando eu comprava ele era 8 e pouco. Todo mês aumenta um pouquinho, mas ele é muito bom. Enfim, agora eu vou pegar aqui papel higiênico. Eu sempre levo esse aqui, ó, o Bob, de 60 metros. Esse aqui é o de 30, eu gosto de 60. Esse aqui, gente, ó. Rende mais, sabe? Eu gosto bastante dele. Cadê o preço dele, hein, bem? Não tem preço dele. Não, é o de cima, de 30. De 30? Mas esse é de 60. Ali tá, de 30 metros. É. Mas eu vou levar ele, gente. É o que eu sempre levo. Eu gosto dele, o preço dele sempre é melhor também. Então vai esse aqui mesmo. Pegar aqui, gente, milho de pipoca. Eu sempre tô levando esse Anchieta, gente. Ele é muito, muito bom. Tá R$3,89. Eu vou levar um pacotinho. Vou pegar também fubá mimoso. Fubá, gente, eu sempre levo mais em conta, ó. Tem esse aqui de R$2,89, que é o Anchieta. Tem esse Campo Bom, R$2,49. Tem o Pramá, R$2,49. Ah, não, mas o Campo tá lá atrás, amor. Eu vou levar, gente, esse aqui, ó, Pramá, que eu já conheço. Ai. Ó, nossa, ele tá tão branco. São todos os funcionários da mercearia. Acabou de aparecer ao RN. Todos tá branco, olha, amor. É, vou levar esse aqui que eu já conheço, gente, ó, Pramá. R$2,49. Vamos no mais em conta, porque fubá é tudo fubá. Pegar também uma farofa temperada, gente. Eu tô levando sempre uma de bacon. Essa aqui, ó, a Pachá. Ó, o precinho dela é muito bom. R$3,79. E é muito gostosa. Vou levar um pacotinho esse mês. Vou pegar feijão, gente. O Elisa, que eu sempre levo, tá R$7,99. Tem o Codil de R$8,99, tem esse Campo Bom de R$9,98. O Pereira também é muito bom, tá R$8,99. Eu vou levar o Elisa, a gente tá mais em conta. Ele também é muito bom. Eu vou levar 2 vermelhos e 1 preto esse mês. O branco eu não vou levar porque eu tenho lá em casa um pacote. Então eu vou revezar nas cores. Arroz que teve um aumento significativo, né, gente? Mas eu vou levar o Ciagro. Ele tá R$27,49, com preço muito bom. Deixa eu ver se ele é do Rio Grande do Sul aqui, gente. Porque eu sei que é bom. É, do Rio Grande do Sul, tá vendo? Ele é muito bom, esse arroz. E tá num preço melhor. Então vou levar ele. O moço tá repondo ali, ó. Mas o Camil tá quase R$30, gente. Então vai esse aqui mesmo. O Vasconcelos tá R$32,90, gente. Então... vai esse que é muito bom e tá num preço melhor. Olha, gente, igual aquele tapetinho que eu comprei na Shein, ó, R$29,90. Esse tapetinho é ótimo pra pôr no banheiro, gente. E tem de todas as cores aqui, ó. Eu amo esse tapetinho, gente. Ele é gostoso, fica bonitinho no banheiro e realmente ele seca o pé. Tá R$29,90. Mas hoje eu vou focar nas compras só, gente. Não vou pegar nada dessas miudezas, não. Pegar papel toalha, gente, eu sempre pego do mais o quê? Mais barato. Tem aquele ali de R$5,99, mas tem esse aqui de R$3,99, ó. Bianco. Vai ele mesmo, gente, ó. Mais em conta. E papel toalha pra mim também não tem muita diferença. Vocês sempre me pedem, gente, pra me mostrar essa área aqui, né, ó, de coisinhas assim, de utilidades pra casa, gente. Eu nem passo aqui porque me dá vontade de levar e eu não vou levar. Né? Porque acaba que sai mais em conta pedir esses itens na Shein, na Shopee. Mas tem muita coisa linda, tipo essas cestas aqui, ó. Ai, gente, eu acho linda. Essas caixinhas organizadoras também, ó. Eu sou apaixonada com caixa organizadora. Mas olha só, R$23,90. Na Shopee a gente consegue comprar mais em conta. Então eu acho que não vale a pena, sabe, comprar. Olha essa queijeira, que linda, gente. R$20,90. Até que essa tá num preço bom, mas é acrílico, né? Não é vidro, não. Enfim, tem bastante coisas aqui, gente, ó.
de copos também. Os copos eles trocaram de lugar, mas ficava desse lado aqui, ó. Agora ficou itens de festa aqui, ó. Ah, foi bom eu ter passado aqui. Preciso comprar papel filme, amor. Mas lá pra casa, faz muita falta. Qual que é? Isso é manteiga, tem que ser o filme. Plástico filme. Esse aqui não, mas tem mais barato. Só procurar. Aqui, ó. Levar um, gente. R$4,59. Faz muita falta ter em casa. Levar um. Hora de pegar o café, gente, ó. Tem essa marca nova aqui, ó. Chama Seleto. Eu olhei aqui, gente, da marca Camil, ó. Tá R$10,98. Tem o União de R$12,79. R$10,98 o Seleto, que é o que acabei de falar. Caboclo R$11,98. O Fino Grão tá R$12,49. O Forte, que eu gosto bastante também, tá R$13,98. Enfim, tem vários preços. Eu não sei se eu troco, amor. E levo esse, ó. É um real só de diferença, né? Se não, mas se for bom. E se não for? E se não for? Vou levar o que eu sempre levo mesmo, gente. O Fino Grão, tá? Ó, R$12,49. Se vocês conhecem essa marca aqui, Caboclo, me deixa nos comentários se vocês conhecem e se é boa. Que da próxima vez eu experimento. Porque esse Fino Grão foi vocês que me ensinaram a gostar dele, ó. Vou pegar aqui, gente, o biscoito Vilma das crianças, ó, R$4,99. Esse mês eu vou levar menos, porque elas quase não comeu biscoito esse mês. Elas comeram foi mais pão, sabe? Eu vou levar 3 pacotes, dá, né, amor? Acho que tem uns 2 ou 3, mas elas quase não tá comendo isso, é mais a Maria, né? Quem comia muito era você. 3. Gente, esse mês eu não preciso de levar óleo, mas eu vou mostrar aqui, ó, o valor tá R$5,59. Todas as marcas, o mesmo preço. Açúcar também eu não vou precisar de levar, mas tá R$17,99, gente, ó. A sacola do açúcar. Mas eu não vou levar, eu tenho uma inteirinha lá em casa. Agora eu vou aqui pro corredor das farinhas e molhos e tudo mais. Começar aqui pelos molhos de tomate, gente. Ó. Molho de tomate tem o Pomarola R$2,99, tem o Quero de R$1,69, o Predilecta tá R$1,59, mas eu vou levar de novo o Eti, gente. Eita molinho que eu aprendi a gostar, viu? Ele é baratinho, mas o bichinho é bom, viu? E ele é sem açúcar, olha só que legal. É, ele é 99 centavos, gente, muito baratinho, né? Eu vou levar 5 pacotinhos, tá? 5? Vou pegar aqui também tapioca, gente, ó. A Pachá tá R$6,49. Tem essa aqui, Amil, de R$4,49. Deixa eu ver a lista de ingredientes. Se for pouca, é bom, né, gente? Cadê? Ingredientes, ó. Tem pouquinha coisa. Fécula de mandioca e água. Esse aqui, Pachá, vamos ver. A mesma coisa. De ingredientes, os dois tá igual. Então a gente leva mais em conta, R$4,49. Eu vou levar 2 pacotes. Pegar a farinha de trigo também, gente. A Vilma tá R$5,49. Tem a rosa branca de R$3,79. E a que eu sempre levo, que é R$3,19. Vou levar ela, gente. Ela é a mesma coisa que as outras e o preço é melhor. Eu vou levar 2 pacotes dela, tá? Eu sempre levo a sem fermento, tá? Tem também a Dona Benta, que tá aqui, ó, R$4,79. Agora, gente, creme de leite, ó. Tem esse aqui da Itambé de R$2,98, que tá na promoção. Esse Triângulo Mineiro, R$2,79. Você quer creme culinário? R$2,79. Oi, amor. Tem esse aqui, gente, ó, que tá na promoção de R$2,49. Esse é o mais em conta, né, mãe? Né? Vou levar ele, gente. E aí também eu vou olhar a data pra ver se não tá pertinho. Mistura lácteo não é bom não, Mori. Onde fica a data disso? Aqui. 17 do 3? 17 de março. Nossa, dá tempo, gente. Eu vou levar 6, tá? 6 cremes de leite. Hora de pegar as massas, gente. Olha só. Tenho a Vilma de R$3,99. A Malha, R$3,59. Tem essa aqui que eu sempre levo, ó. Que é a Don Sapori. Vou levar de novo, gente. Olha o preço. Bem melhor, tá vendo? R$2,79. Vou levar um espaguete.
Vou levar um desse aqui parafuso, ó, R$2,79. E vou pegar um pene também, dessa mesma marca, se tiver. Pega aí, amor. Vou pegar um vinagre, gente, de álcool pra limpeza, tá? R$2,69. Eu vou levar um. Vou pegar milho verde, gente, ó. A Fujine tá R$2,99. A Bonari R$2,99. Tem a Predilecta de R$3,49. Eu vou levar a Bonari, gente, ó. Tô levando sempre, eu tô gostando deles. Então vou levar, ó, R$2,99. Vou levar 4 pacotes de milho, tá bom? Começar a pegar, gente, as misturas. Aí essa coxa e sobrecoxa tá R$7,98 o quilo. Tá no preço muito bom. Eu vou levar, acho que 3 pacotes delas, ó. Aí o preço vem assim porque vai depender da quantidade, né? Vou pegar aqui, gente. Pegar, gente, coxa de frango tá R$9,98. Essa aqui que é congelada uma a uma. E eu gosto dela, gente, ó. Vou levar 2 pacotes, tá? Vou pegar também, gente, coxinha da Ata, que eu amo fazer na Airfry. Tá saindo a R$9,48 pra quem tem um cadastro no Martimina. Vou levar 3 pacotinhos, gente. Isso aqui é muito gostoso, temperadinho na Airfry. I'm running in circles around you, and I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Pronto, gente, comprinhas feitas. Agora a gente vai lá no supermercado BH pra pegar a caixa de pão, né? Que eu sempre pego todo mês de pão, pão de forma. Porque sai bem mais em conta comprar a caixa do que ficar comprando picado no mês, sabe, gente? E também o pão do BH sai mais em conta. O pão é R$4,98, se eu não me engano. E o Visconde aqui no Martiminas é R$6,98. Então a gente acaba economizando R$2 a cada pacote de pão. Então, no total, dá pra economizar um tanto legal, né, gente? Então a gente tá indo lá agora, já pegar o pão de uma vez. E aí depois a gente volta pra casa. E tá um calor, gente, um abafamento, não tá, amor? É chuva na certa que vai vir de tarde, gente. Mas assim, quanto aos preços, eu senti que deu uma aumentadinha, assim, né, nos preços, nas coisinhas. Mas eu consegui pegar bastante coisa com precinho legal, que valeu a pena também. Então é isso, gente. Agora sim, bora lá. E já já eu compartilho com vocês toda a nossa compra mensal. Bom, gente, chegamos em casa. Já posicionei as nossas compras mensais aqui. Daí aqui eu coloquei o bruto e as coisinhas de lanche. E aí as carnes e os produtos de limpeza eu coloquei separado, tá bom? Então vamos começar por aqui. Eu peguei uma caixa fechada de leite integral.
Pegamos também 3 cartelas de ovos, cada uma com 30. Pizza, essa pizza aqui de caixinha pra fazer no final de semana pra gente aqui em casa. Eu peguei 2 no sabor calabresa. Aí o arroz, gente, vocês viram lá, o preço do arroz subiu demais. Então esse aqui eu já tinha usado, eu já usei ele outras vezes. E ele é que tava no preço melhor hoje, tá? Então eu trouxe ele novamente, tá bom? Peguei também um pacotinho de farofa temperada. Miojo eu trouxe 2, 1 pra cada uma delas, só pra matar vontade mesmo. Aí peguei erva doce pra fazer bolinho de fubá. Peguei também uva passa, que eu gosto de colocar nos meus bolinhos fits, né? Então eu gosto de ter em casa. Milho de pipoca, peguei 1 pacote. Tapioca, gente, foram 2 pacotes de goma de tapioca. O café, gente, eu acabei trazendo o fino grão novamente, tá? Eu sempre tô trazendo dele. Eu fiquei tentada hoje a trazer outro pra experimentar, o caboclo. Mas eu não conheço. Então, se vocês conhecerem essa marca, se vocês já têm o costume de usar, fala aí nos comentários pra mim que da próxima vez eu trago dele, tá? Quero saber se vocês já conhecem, porque eu fiquei, assim, meio com receio de trazer, então acabei trazendo fino grão mesmo, tá bom? Aí peguei também farinha de trigo, esse mês foram 2 pacotes de farinha de trigo. Feijão foram 3 pacotes, eu trouxe 2 vermelhos e 1 preto. Macarrão, gente, foi 1 pacote parafuso, 1 pacote do penne e 1 espaguete espessura 8, tá? Trouxe também um pacotinho de sal, também trouxe um pacotinho de fubá pra fazer angu, fazer bolo de fubá, então trouxe um pacote. Molho de tomate, gente, foram 5 molhos de tomate. Esse aqui, como eu falei com vocês, eu me surpreendi demais. Ele é encorpado, bem vermelho, sabe, gente? E não tem açúcar. E o preço dele é maravilhoso. Então, eu tô comprando dele, essa marca aqui, ó, Eti, tá? Então, foram 5 molhos de tomate. Milho verde foram 4. Creme de leite foram 5, tá? Hoje, esse aqui, por incrível que pareça, tava mais em conta. Então, eu trouxe ele. Batata palha, gente, foram 2 pacotes de batata palha, 1 ketchup, 1 vidro de vinagre de álcool que eu uso pra limpeza, 1 caixinha de leite condensado. Tô comprando pouco leite condensado porque quase não tô fazendo sobremesa, né, gente? Tô fazendo assim só quando dá uma vontade, a gente vai lá e compra e faz, mas não tô estocando doce aqui em casa pra não dar vontade de comer doce, tá? Então trouxe 1 só, aí trouxe fermento pra bolo, foram 3 pacotinhos, ó, de fermento para bolo, 1 pacote de linguiça calabresa, aqui tem bicarbonato também, aí trouxe 3 barrinhas de chocolate para as crianças, trouxe também 1 leite fermentado, esse Danone aqui variado, ó, que vem banana, maçã, maçã verde e morango, elas gostam bastante, e hoje ele tava na oferta, eu acabei, opa, acabei pegando para elas esse daqui mesmo, tá, gente? Aí, isso aqui é encomenda delas, ó. A Radassa pediu um fandangos e a Maria pediu um Doritos. Então, eu trouxe aqui. Biscoito de arroz, gente, não tinha no Marte Minas. Então, eu peguei no BH, tá? Peguei 3 pacotes de biscoito de arroz. Biscoito Maisena, esse mês só foram 3 pacotes. Aí, aqui, gente, começa as coisas de hortifruti, que, inclusive, o preço tá bem salgadinho, né? Então, eu tentei pegar realmente as coisas que estavam na oferta, tá? Então, eu peguei maçã, não tava em conta, mas as meninas amam. Então, eu trouxe um pouquinho de maçã. Peguei também um pouquinho de alho. Peguei tomate, melão, abóbora, banana. Eu trouxe a banana caturra, porque a prata tava R$13 o quilo. Então, eu trouxe a caturra, gente. Trouxe 2 pencas maduras e 1 penca mais verdinha, tá? Peguei também um mamão, cebola e 1 bandeja de quiabo, tá bom? Então, de hortifruti foi isso daqui. Aí, aqui peguei alguns suquinhos Clyde sem açúcar variado. Peguei também bolinho, que as crianças me pediram pra trazer. Aqui peguei pão integral, 2 pacotes. E 1 caixa de pão de forma comum, tá, gente? Essa caixa vem com 8 pães. Então, dá pro mês todo. As crianças amam comer esse pão de lanche de café da manhã. Então, sempre tem que ter aqui em casa, tá? Então, assim, de bruto e lanchinho foi isso daqui. Agora eu vou mostrar pra vocês o higiene pessoal e produto de limpeza. Tá aqui, gente. Vocês sabem que eu sou bem econômica quanto a produto de limpeza. E sobrou bastante coisa do mês passado. Então, lustra móvel, limpa a casa, essas coisinhas não precisava de comprar. Então, eu comprei realmente pra reposição, tá? Então, eu comprei aqui água sanitária, sabão em pó. Peguei também amaciante. Um pacotinho dessa esponja que não risca, esponja de aço, né, pra arear algumas panelinhas que eu tenho aqui,
Sabonete foram 4 sabonetes, 1 pacote de sacola para lixo, cotonete, desodorante foram 3. Eu trouxe aqui um pro esposo e 2 para mim. Eu acabo usando mais, então eu peguei 2 aqui, ó, tá? Peguei desse aqui esse mês, gente. Não é de frutas vermelhas, ó. Vamos ver se é cheirosinho, tá? Aí, detergente foram 4. Peguei também um pacote de absorvente. Escovinha de dente para as crianças, que elas estavam precisando de trocar. Então, já trouxe uma para cada. É, aparelho de barbear. Peguei também lenço umedecido. Aqui tem o shampoo do esposo e o meu shampoo. Das crianças não precisa, que ainda tem. Máscara de cabelo não comprei, porque ainda tem. Pasta de dente não comprei, porque ainda tem, tá bom? Aí, peguei também plástico filme, papel toalha e papel higiênico, gente. Então, assim, de produtos de limpeza e higiene pessoal, foi isso daqui. Agora, vamos lá para as misturas. Bom, gente, aqui estão as nossas misturas. Aí, vocês vão perguntar, mas, Fran, você não compra carne de boi? Gente, carne de boi eu pego no açougue, tá? Eu não gosto de pegar congelada. Eu já até tentei algumas vezes pegar, tanto de porco quanto de boi, eu não gosto. Eu acho que o gosto não é a mesma coisa. Então, quando dá vontade de comer uma carninha de boi, a gente vai no açougue e pega, tá? Então, eu compro congelado, é franguinho aqui pra casa. E a gente consome mais é frango mesmo, tá, gente? Carninha vermelha ou carne de boi, é mais aos finais de porco, é mais aos finais de semana, assim. Mas durante a semana, é mais o franguinho mesmo, tá? Então, ó, aqui eu peguei 2 pacotes de coxa e sobrecoxa. Esses 2 aqui atrás, ó. Ó, é coxa e sobrecoxa, tá? Aqui foram 2 pacotes de filezinho sassami. Peguei também aqui, gente, outra coxa e sobrecoxa. Então, foram 3. 3 coxas e sobrecoxa. 2 pacotes de filezinho sassami. Peguei também essa linguiça aqui, ó, de churrasco de frango. Tava na oferta, então eu peguei uma pra fazer na air fry. Aí aqui, gente, é coxinha da asa, tá? Eu trouxe 3 pacotinhos, que eu amo fazer na air fry. Então, trouxe 3 pacotes. E trouxe também 2 pacotes de coxa apenas, tá? Pra fazer na air fry eu gosto também. Então, eu trouxe aqui, ó, 2 pacotes, tá bom? Então, foram 3 de coxinha da asa, 3 de coxa sobrecoxa, 2 de filezinho sassami e 2 de coxa, tá? Aí, aqui eu peguei 2 pacotes de pão de queijo. Esse aqui é muito gostoso. Eu gosto de ter em casa. Salva a gente o dia que a gente quer comer alguma coisinha diferente no café da tarde. Então, eu gosto de ter. Aí, peguei também aqui, ó, iogurte natural pra fazer o meu, né? Que eu gosto. Aqui, peguei margarina, requeijão. E aqui é polpa de açaí, gente, que eu gosto de fazer no meu pós-treino, tá? Então, peguei 4 polpas de açaí. Então, foram essas as nossas comprinhas. Agora, eu vou pegar a notinha pra vocês verem o valor total que ficou. Bom, gente, aqui estão as notinhas fiscais, né? O comprovante, ó. Esse aqui é o do Marte Minas, gente. O do Marte Minas ficou em R$858,43, tá? E lá no BH, que eu peguei só o pão e o biscoito e a uva passa, que não tinha no Marte Minas, ó. Foi o biscoito de arroz, uva passa e o pão de forma, tá? Olha só, gente, a caixa do pão sai a R$39,84. Olha como que vale a pena, tá vendo? Então, por isso que eu gosto de pegar. Aí, lá no BH, ficou em R$67,16. Aí, gente, o total das nossas compras foi quanto, Ben? Oi? 900 e quanto que você falou? Por favor. 85843. E 67,16. 925,19. Bom, gente, então vocês viram aí, né? Ficou em 925,59 o valor da nossa compra. Ficou maior do que a do mês passado. Do mês passado ficou um pouco mais em conta. Mas primeiro, algumas coisas que mês passado eu não comprei, eu tive que comprar esse mês, né? E também as coisas deram uma subidinha de preço. Não em tudo. Teve coisa que eu consegui comprar pelo mesmo valor. Teve outras que eu consegui pegar na oferta, né? Na promoção. Mas algumas coisas teve um aumento sim, gente. Mas enfim, essa foi a nossa compra desse mês, né? Graças a Deus, gratidão por Deus nos dar esse privilégio de poder, né? Colocar alimento, né? Na nossa despensa. Então, sou muito grata a Deus. E foi isso, gente, as nossas comprinhas. Espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado, né? Me conta aqui nos comentários se na sua cidade você já foi no supermercado, se já deu esse aumento, que eu notei, gente, diferença grande.
foi o arroz e questão de hortifruti. Gente, fruta e legume estão caros demais, demais mesmo. Eu tô até pensando em visitar uma feira livre aqui na minha cidade pra ver se vai valer mais a pena, porque as coisas estão muito caras, gente, de verdade. Mas é isso, gente. Obrigada pela companhia. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo aqui. Tchau! Tchau.